E aí, galera? Altas ondas aqui na PG, perto da Sabesp e Praia Grande. Tem uma vala, tá lisinho, alinhou. Ontem eu fiz um surf à tarde, mas eu nem levei a câmera. Tinha umas ondas também, tinha meio metrão. Às vezes tinha até umas maiores. Mas eu nem levei a câmera, tava bem balançado. Eu fui com uma pranchinha de PU, porque pox eu sinto bastante quando tá balançado. Mas hoje tá lisinho, diminuiu, mas tá lisinho, o céu tá azul. Bora praticar esporte, fazer exercício físico. Certo, galera? Tá um calor da molesta. Sumiram as ondas. Ah, sempre assim, né? É que nem a fila de banco, só anda onde você não tá. Se eu for pra lá, ela vai, não vai entrar lá e vai entrar aqui. Não, até a cara não. Gente, impressionante. Desde que eu entrei no mar, peguei uma onda. Essa onda veio a série. Depois acabou. Eu tô há 30 minutos sem nada. Acho que tá vindo uma lá, vamos ter que remar até lá atrás. A ver se a gente consegue pegar. Deixa eu ver. Não é. Eu não entendo. Por isso que o surf é um esporte fantástico. A gente não depende. A gente depende totalmente da natureza de virem as ondas, porque chega a ser até engraçado. De repente, acabou. Vamos lá, surf é paciência. A gente está aqui para isso mesmo, para exercitar a mente. Manter a calma. Cadê a zona? A gente está xingando porque não vem onda. Aí quando vem a série, a gente reclama porque vem a série. E assim vai, né? Deve ser umas 8h30, 8 horas. Tá
tipo um calor de meio-dia, velho. Deve estar uns 30 graus. Tão quente que tá. Acho que essa térmica tá muito quente. Por isso que eu tô no mar, afastado da costa. Mesmo assim, a sensação tá absurda. Agradeço, Deus, obrigado por tudo, meu Pai. Vamos pro trabalho de cabeça feita. Aloha.